Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. E você assistirá no programa de hoje a primeira parte da Conferência Municipal de Cultura de Tupã, realizada no último dia 26 de fevereiro, nas dependências do Instituto Federal de São Paulo, campus de Tupã. Na Conferência Municipal de Cultura, foram discutidos vários temas de extrema importância para a cultura de Tupã, como, por exemplo, o Plano Municipal de Cultura. E logo após, aconteceu a eleição dos conselheiros titulares e também os conselheiros suplentes de cada área específica que compõe o Conselho Municipal de Cultura. E nós, do Grupo Ágape de Teatro, estamos lá representando a área do audiovisual, ou seja, eu, Renato Gonzalez, fui eleito como conselheiro titular e o Vinícius Ferreira, que é o diretor do Departamento de Audiovisual do Grupo Ágape, foi eleito como suplente. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Para que todos já tomem seus assentos, vamos dar início à conferência, então. Lembrando que por uma questão protocolar, se puderem, levar um cartão, uma cadeira. Não dá para ouvir, Robson? Agora dá? Ah, beleza. Vamos lá, então. É que a máscara também atrapalha um pouquinho. Bom, primeiramente, gostaria de convidar todos os presentes, os artistas, artesãos, músicos, dançarinos, os produtores culturais, o pessoal que mexe com audiovisual, enfim, todos aqueles que têm um apreço pela cultura, pela produção cultural, pelo fazer artístico e fomenta isso dentro de nossa cidade. O fato de vocês estarem aqui no sábado. Alô? Som? Som? Bateria. Pessoal, tivemos um problema ali na bateria do microfone, no condômetro. Enfim, o fato de vocês estarem aqui no sábado, véspera de carnaval, demonstra qual é o interesse e a vontade de fomentar as artes. O fato de estar fomentando as artes e as políticas culturais referentes ao fazer artístico dentro do nosso município. Saúdo nosso vereador aqui, Paulo da Farmácia, as demais autoridades, professores, enfim, todos que estão aqui. Passando já para o início do nosso ato protocolar, aqui. Eu gostaria de inicialmente, falando como presidente do Conselho Municipal de Políticas Culturais de Tupã, passar para vocês mais ou menos como foi o panorama da nossa gestão. Tá? Isso daqui é a finalização dessa gestão, é assim, o ato final. Ela teve um ano, foi uma gestão sucinta, nós fizemos isso daqui em apenas um ano. Essa gestão começou comigo como vice-presidente, nosso companheiro Fábio Dias como presidente, Renato, nosso primeiro secretário, e Ivan Newton como nosso segundo secretário. O Fábio, por questões profissionais, precisou se afastar do conselho e nós tocamos até a partir do meio do ano passado. Por conta da pandemia, nós tivemos nossos trabalhos não atrapalhados, nós tivemos assim, alguns embaraços, mas nós conseguimos levar adiante aquilo que nós tínhamos proposto, que era reestruturação do conselho no sentido burocrático, fazer o nosso regimento interno. Tá? Nós fizemos esse regimento interno a partir do nosso grupo de trabalho. Feito o regimento interno, conversamos junto ao executivo para que nós pudéssemos lançar um edital de fomento à cultura, pelo menos um edital. Esse edital demorou para ser lançado em virtude da pandemia. Assim que nós tivemos um afrouxamento dos índices de contaminação, nós conseguimos lançar esse edital. A posteriori, nós fizemos uma pré-conferência de cultura, perdão, que era preparando justamente. Uma pré-conferência de cultura que era preparando justamente para esse momento.
que é um ato regimental que está no nosso regimento interno e também está embasado, que está embasado nas leis que fundamentam esse conselho. Obrigado. Nas leis que fundamentam esse conselho. E nada mais é do que uma prestação de contas. Para vocês, uma prestação de contas para vocês, daquilo que o conselho tem feito, da forma como ele se organiza, da forma como ele se movimenta, e também para que democraticamente e regimentalmente nós possamos eleger os representantes dos 10 segmentos que compõem esse conselho, que são os representantes da sociedade civil. Tá? Logo mais vocês receberão instruções de como proceder perante o voto. Essas instruções já foram publicadas em diário oficial no site da prefeitura. Foi institucionalizado mediante decreto do nosso prefeito municipal, certo? E a partir de então, logo mais, por volta das 14h30 mais ou menos, assim que terminarmos esses atos protocolares, a gente vai dar início à nossa eleição, à nossa votação. Falando de edital, eu tenho uma questão. Som. Vamos ver se agora vai. Falando de edital, apenas para prestar contas a vocês, nós fizemos o último edital, nós aplicamos uma verba de 215 mil reais. Tá? Nós não preenchemos todas as vagas abertas por falta de candidatos, salvo os candidatos que foram desclassificados eventualmente por questões documentais, mas aqueles que foram autorizados mediante a comissão de avaliação e seleção, eles todos foram aprovados. E nós tivemos um total de 10 artistas, pessoa física, nas atividades teatrais premiadas, 3 artistas em atividades teatrais de pessoa jurídica, música, pessoa física, nós tivemos 35 pessoas que foram premiadas, pessoa jurídica, 15 pessoas. Atividades de dança, pessoa física, 25, jurídica, 5. Artesanato, apenas pessoa física, tivemos 30 pessoas premiadas. Fotografia, pessoa física, 10 pessoas. Atividades literárias, pessoa física, tivemos 15 pessoas premiadas. Atividades de artes plásticas, 10 pessoas premiadas na categoria de pessoa física, apenas. Atividades capoeira, 5 pessoas, perdão. Audiovisual, 3 pessoas. Festivais de artes, pessoa jurídica. Tivemos um total de 4 premiações. Bom, dando sequência então aos nossos atos protocolares, gostaria de convidar para uso da palavra nosso secretário municipal de Cultura, Educação, aliás, desculpa, Secretário Municipal de Educação, Cultura e Esportes, a nomenclatura é nova, professor, por favor, professor Valdir Berti. Bom, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Eu serei muito breve, o Tarcísio disse que eu tenho apenas 40 minutos. Mas não vou usar tudo isso, eu vou usar 39, tá bom? 39,9. Bom, pessoal, primeiramente obrigado pelo espaçamento, não é? Nós estamos seguindo protocolos, é? A gente, mesmo que graças a Deus a maioria das pessoas já estão vacinadas com 2, 3 e até 4 doses, mas nós temos que manter esses protocolos, tá bom? Muito obrigado pela compreensão. Outra coisa que eu vou dizer, está quente, mas está quente mesmo, viu? Porque nós temos que deixar tudo aberto, e aí os aparelhos de ar-condicionado não vencem. Por que que nós temos que deixar aberto? Novamente, pelos protocolos sanitários, tá bom? Então vamos aguentar um pouquinho do calor aí. Tupã realmente é uma terra muito quente, né? Tem gente que gosta, tem gente que sofre bastante. Eu, por exemplo, sofro muito porque tenho pressão baixa, sofro muito com o calor. Bom, mas vamos lá. Provavelmente mais tarde o prefeito diz que passará por aqui também.
Já vou cumprimentar o Paulo, vereador Paulo, muito obrigado pela presença, representando a Câmara Municipal. O prefeito disse que está atrasado, mas daqui a pouquinho ele dá uma passada por aqui. Vou cumprimentar então os artistas, os artesãos, músicos, atores, escritores, dançarinos, artistas plásticos, enfim, todo o pessoal que trabalha, que fomenta a cultura. Quero cumprimentar também professores, professoras, né? Cidadãos, cidadãs, enfim, todos aqueles setores da sociedade ou pessoa que se dispõe, como o Tarcísio diz, vim aqui num dia de sábado, o que se traduz para nós numa, eu diria, num engajamento muito grande com a nossa cultura de Tupã. Bom, eu quero dar um relato assim muito breve, por que eu estou secretário da Educação, da Cultura e do Esporte, tá? Quando me chamaram para ser secretário da Educação, eu larguei a diretoria de ensino e vim para cá por um convite. São 30 anos que eu sou educador e eu disse que já estava na hora de fazer algo diferente. E o meu desafio era ser secretário de Educação. Bom, vim para cá, fiquei 2 anos, 2019, 2020, 2021, né? Então 3 anos, mas foi na metade de 2019. A partir de julho. Então, 2 anos, 2 anos e meio, não é? Eu tenho uma secretaria, poucos sabem, com 5.700 alunos. Eu tenho quase 800 funcionários, direto e indiretamente, professor e profissionais da área do magistério. Quando me chamaram na prefeitura, eu achei que era para me dar um subsecretário para dividir o serviço comigo, né? Por quê? Porque eu tenho um orçamento da Secretaria da Educação muito grande, um orçamento de 50 milhões. Não é brincadeira, é muita responsabilidade. Quando me chamaram, eu falei, poxa, graças a Deus, ganhei uma pessoa para me ajudar, não é? Ledo engano, não é? Me deram mais 2 secretarias, e acredite, com o mesmo salário, não é? O mesmo salário permanece o mesmo. Eu disse, professor, veio para esse mundo, não é isso? Para cumprir uma missão. Espero que nós estejamos, não é, fazendo de fato o nosso papel. Brincadeiras à parte, no momento eu estranhei bastante o convite. Confesso para vocês que eu fiquei algumas horas e até noites assim preocupado. Depois eu fiz uma reflexão que me remeteu à Grécia Antiga, tá? E me permitem falar um pouquinho para vocês. Quando a educação começou na Grécia, né, e foi o apogeu, o período de maior manifestação da cultura humana, tá bom? Há quem diga que nós somos hoje, todos nós somos tributários da cultura grega. Eu disse o seguinte, mas espera aí, professor, espera um pouquinho, não é? Na Grécia não tinha secretário de educação, secretário, não é, de cultura, secretário de esporte, até porque a questão das profissões e o desenvolvimento técnico aconteceu no século XVIII, tá? É muito recente isso. O tecnicismo, ele veio no século XVIII. Eu falei, o senhor tem uma grande oportunidade, não é? O senhor tem nas suas mãos uma grande oportunidade. Por quê? Porque nós podemos fazer uma parceria muito intensa de base com a cultura, com o esporte e com a educação, não é? E é isso que nós vamos tentar fazer, não é? A partir desse ano, porque, como o Tarcísio disse, gente, nós tivemos 2 anos praticamente interrompidos pela pandemia, não é? Então,
as coisas agora elas vão voltar a 100%, se Deus quiser, ou pelo menos a 80%, né, o mês que vem, agora em 2020. Então esse é o momento, esta é a hora da gente fazer essa grande diferença. E eu espero, nós estamos trabalhando agora, terminou o mandato dos conselheiros, não é? Prestaram, acabaram de prestar a conta, e nós estamos com um novo conselho. O que eu espero desse novo conselho e desses conselheiros? Eu espero que vocês nos apoiem, né? Eu espero que vocês aprovem os projetos que não são bons para o professor Valdir. Não quero isso, né? Não quero que seja bom para o professor Valdir, não quero que seja bom para o prefeito, não quero que seja bom para o vice-prefeito e nem para os vereadores. Eu quero que seja bom para a cultura de Tupã, tá bom? Vocês terão e vocês podem me cobrar. Eu vou fazer o mesmo compromisso que eu assumi com a educação, eu vou assumir com o Conselho Municipal da Cultura. Nada, absolutamente nada, passará sem pela aprovação do conselho. Então eu espero que nós tenhamos um time de primeira, de pessoas de boa intencionalidade, de pessoas que querem de fato, né, fomentar a cultura em Tupã, pessoas que estão dispostas a fazer a diferença. Essas pessoas terão o meu completo apoio. Tudo que vocês precisarem e tudo que estiver à altura do secretário, vocês terão a minha participação e o meu empenho, tá? Digo mais, quinta-feira eu vi, se não me engano, e vocês sabem mais do que eu, que foi votada aquela lei, não é? A lei do Paulo Gustavo, isso? São 3 bilhões que virão para a cultura esse ano. Depois eles votaram em seguida a lei Aldir Blanc, só que agora chama de Aldir Blanc 2, ou seja, será uma lei permanente, independentemente de governos, não é? E principalmente de governos que só atrapalham a cultura, não é? Cultura, educação, e será permanente. 3 milhões e 800 mil, tá bom? E aí o prefeito não está aqui, eu ia cobrar dele, viu, Tarcísio? Eu ia pedir mais uns 3 milhões para o prefeito, mas, né, aí ia falar que não, a gente ia falar, não, o prefeito, 2 milhões 999 resolve o nosso problema, né? Brincadeiras à parte, mas a gente precisa ver esse fundo, né, de desenvolvimento da cultura que o município de Tupã tem e fazer isso funcionar. Então eu espero que a gente trabalhe muito, que a gente valorize muito a nossa cultura de Tupã, e eu vou deixar para vocês o meu compromisso. Vocês têm 5.700 alunos para seduzir, para transformar e para impregnar essas crianças de cultura. Professora, não tinha, nós tínhamos o projeto, mas não tínhamos público. Vocês terão 5.800 crianças para o projeto de vocês, tá bom? Vocês terão ônibus para levar essas crianças onde vocês precisarem. Todo o apoio da nossa secretaria. É por isso que eu acho que hoje nós poderemos fazer uma grande diferença. E já começamos. Na reunião passada, eu, André e Tarcísio sentamos e já estamos passando, animações para as crianças das creches, daquele projeto do Museu de Imagem e Som, não é isso? E agora sentamos, quinta-feira, cadê o professor Nelson? Professor Nelson está por aí, professor? Sentamos com o professor Nelson e assinamos um projeto para a criação do Museu da Ferrovia, não é isso, professor? Teremos lá o campus avançado de uma instituição como a Unesp,
teremos pesquisadores, teremos mestres, teremos doutores, teremos alunos, estagiários. Então, esta inter-relação, essa intersecção de fazer isso, podem deixar comigo que isto eu sei fazer. O que eu preciso de vocês é apoio nas áreas mais especializadas. Muito obrigado e fico com Deus. Obrigado, professor. Dando continuidade agora ao nosso conselho, à nossa conferência, gostaria de convidar nosso conselheiro Renato Gonzalez, que ele vai fazer uma explanação para a gente daquilo que é o nosso Plano Municipal de Cultura. Renato. Tarciso, que é o presidente do Conselho Municipal de Políticas Culturais, André, da Subsecretaria de Cultura, vereador Paulo, da Farmácia, obrigado pela presença, professor Valdir, aqui representando o prefeito Caio Aoc. Rapidamente, gente, me foi pedido para apresentar o que é o tal de Sistema Municipal de Cultura. Porque muitos artistas não sabem que Tupã tem um Sistema Municipal de Cultura e, infelizmente, a gente escuta um monte de bobagens porque as pessoas desconhecem. A gente passou por isso no primeiro edital, Manancial Cultural, passamos por isso na Lei Aldir Blanc, onde, infelizmente, artistas disseram que era jogo de carta marcada. Não sabem que Tupã tem lei, que tem ordem, que tem gente que está aqui, que trabalhou desde 2000 e alguma coisa aí, Luiz Carlos, Charles, eu, o André. E é duro, dói no nosso coração quando as pessoas falam que isso é um jogo de carta marcada. Ou ainda falam que as reuniões do conselho são de portas fechadas. Ouvi isso ontem. Então o conselho, já pensando nesses detalhes, pediu para que a gente fizesse um rápido resumo. Até porque o Plano Municipal de Cultura é uma lei muito extensa e não dá para a gente discutir ela basicamente em 30 minutos, que é o que a gente vai ter. Mas vamos lá. O que é o tal de Sistema Municipal de Cultura? Vou passar. Próximo. Temos um Sistema Municipal de Cultura? Como que ele é composto? Vamos tentar entender como que funciona. Próximo, Tarciso. O que é o Plano Municipal de Cultura? É um documento de planejamento para orientar a execução da política cultural da cidade. O Plano Municipal de Cultura precisa existir para o município conseguir se adequar ao Sistema Nacional de Cultura. Então a gente não está falando só de Tupã. Estamos falando do país inteiro. E as pessoas, infelizmente, desconhecem. Né? Próximo. E Tupã? O que embasa isso daí? É a Lei número 4.914, de 13 de maio de 2019, que aprova o Plano Municipal de Cultura e dá outras providências.
Só que esse plano, basicamente, ele não foi criado. Ele foi, digamos, o prefeito assinou, só que ele vinha sendo trabalhado muito antes. Desde lá, quando o Luiz Carlos começou com as conferências de cultura, a gente começou a discutir o plano de cultura. Então, isso vinha sendo construído há muito tempo, né? E chegou a bom termo só em 2019. Foi aquele mesmo plano? Foi, só que tínhamos que enxugá-lo, porque ele era muito grande e em contato com o Ministério da Cultura na época, disseram o seguinte: diminuam porque está muito grande, tem meta aí que vocês não vão conseguir, vocês não vão conseguir cumprir. Então diminuam, foi o que nós fizemos. André Black Rap virou Noites e Mais Noites, eu, Lucas Godoy, Tarciso, que eu quero bibliotecário, enfim, trabalhamos muito na época. Até que chegou no dia 13 e essa lei foi assinada pelo então prefeito. Próximo. E a conferência de cultura? O que será que é a tal de conferência de cultura? Né? São encontros, como esse, que visam reunir a sociedade civil e os representantes do poder público para que, em conjunto, elaborem políticas públicas culturais. É com a participação da comunidade local que o poder público conseguirá fortalecer a cultura, porque estará, de fato, atendendo às necessidades. Conversa, poder público e sociedade. Certo? Aliás, tudo isso que eu estou falando aqui, gente, são trechos tirados do plano de cultura que está na internet. Basta entrar no site da Câmara Municipal ou no site da Prefeitura Municipal e vocês vão ter acesso a esse documento. Próximo. A lei, né, que embasa a nossa conferência, está lá no capítulo 2 da Lei 4560 de 2000 e... acho que é 2011. Luiz Carlos, que ano que essa tinha faleiros? 2011, teve uma falhazinha ali, ó, tá? Então a nossa conferência, ela é legal e está, digamos, autorizada por lei. Próximo. Órgão Municipal de Cultura. É o papel de executar as ações previstas no Plano Municipal de Cultura. Próximo. Quem que é o nosso órgão? Atualmente, a Subsecretaria de Cultura, né, pela Lei Complementar 426, de 23 de dezembro de 2021. Subsecretaria, que ela está nas asas, né, na Secretaria de Educação, da qual o secretário está aqui, juntamente com o esporte. Próximo. Conselho Municipal de Cultura precisa ser implantado, além de construir... Conselho Municipal de Cultura precisa ser implantado, além de construir comitês, fóruns e conferências. Nesse momento, é que a comunidade local pode contribuir suas demandas e com a construção do Plano Municipal de Cultura. Próximo. A lei que embasa o nosso Conselho de Cultura é a 4570 de 2011, certo? E vou falar de novo, assim como eu disse na pré-conferência. As reuniões do Conselho de Cultura não são fechadas, não são de portas fechadas, não é o grupo da Luluzinha ou seja lá de quem for. Essas reuniões acontecem todas as segundas quartas-feiras de cada mês, lá na sala de reuniões da Prefeitura. Detalhe, 3404000, é só ligar na Prefeitura. Não quer falar na Prefeitura? Pergunta para mim, pergunta para o Ivan, pergunta para o Tarcísio, pergunta para o André, pergunta para o Charles, para o Luiz, que a gente sabe dessas informações aqui. Tá bom? A gente, repito, gente, é muito triste isso. A gente ouvir que, nossa, é o clube do Bolinha e tal. Próximo. Sistema Municipal de Cultura. Além do Plano Municipal de Cultura, é necessário também que o município tenha instituído o seu Conselho Municipal de Cultura e leis de fomento ao segmento cultural. O Sistema Municipal de Cultura se constitui de um fundo de recursos que ajuda no financiamento das ações e metas previstas. Próximo, Tarcísio. Está ali de novo, gente, a lei, né, que embasa, que é 4570, que é a mesma lei que cria a Lei Cidinha Faleiros. Tá bom? Vamos lá? Oi, me entendi. 4570? Volta para a questão. 4560. Vamos lá, próximo. Esse aqui talvez seja o nosso maior sonho enquanto artista, tá bom? Que é justamente o Fundo Municipal de Cultura.
E a partir do momento, né, Charles, que instituíram o Fundo Municipal de Cultura, os problemas começaram. Ah, tem dinheiro no fundo. Eu sou artista, professor, eu vou querer dinheiro. Eu quero gravar um CDzinho, vou lá na boca do caixa pegar dinheiro. Começaram os problemas, tá bom? Mas o que é o fundo, né? É um instrumento de financiamento das políticas públicas municipais de cultura nas áreas de arte e patrimônio cultural. Mediante editais. Ninguém vai lá pegar chequinho, din-din em caixa para poder fazer alguma coisa. Tem que participar de editais. É, e que designam, né, a forma de apoio às ações do projeto apresentados por pessoas físicas e jurídicas de direito público ou privado. Tanto pessoa física como jurídica tem total liberdade e direito de participar desses editais. É, devido a 10 regulamentos inscritos no Sistema Municipal de Cultura, que é o cadastro que vocês vieram aqui consultar. Na hora de vocês entrarem, acho que todo mundo passou aqui pela Marlene e foi realmente ver se as pessoas estavam ou não inscritas. Muita gente se inscreveu nesses últimos 10 dias. E bastante gente, né? Aí vem a questão da grana. É dinheiro para chuchu. Os recursos são fixados em 0,15% das receitas correntes líquidas do município em cada exercício. 2022 estão previstos R$354 mil. Alguém acha aqui que é muito dinheiro? Não é, tá bom? Não é muito dinheiro. Próximo. Quem regulamenta tudo isso? É a Lei 4915, de 13 de maio de 2015, né? Que alterou as leis 4652 e que estabelece aí a estrutura e o funcionamento do Fundo Municipal de Cultura. Aí chegamos, né, no tema de hoje, que é o tal de Plano Municipal de Cultura. Próximo. O que é o Plano Municipal de Cultura? Plano Municipal de Cultura é um instrumento de gestão em médio, em curto, médio e longo prazo, no qual o poder público assume a responsabilidade de implantar políticas culturais estabelecidas em objetivos, metas, ações e prazos que ultrapassem os limites de uma única gestão de governo. Esse é um dos problemas que a gente sempre enfrentou. Entra prefeito, sai prefeito, e eles trocam tudo. De repente o prefeito A começou um projeto, vem o prefeito B, para, começa tudo do zero, dinheiro jogado fora, e a gente vem brigando com isso faz tempo. Por quê? Porque, na verdade, né, Luiz, os caras não queriam que eu aprovasse isso aqui. Por quê? Porque, pera lá, vai tirar a liberdade do gestor de fazer aquilo que ele bem entende. É, de fato é isso, pessoal. De fato é isso. Sempre a gente conversa com o Ivan Newton e quem tem que dar essas cartas não é o gestor público. Somos nós, artistas organizados. Com um detalhe. Aí vem um outro probleminha. A artista costuma falar muito que esse dinheiro aqui é para benefício do artista. E não é. Esse dinheiro aqui, os R$354 mil, ele é dinheiro para ser investido em políticas culturais para o povo. O artista, ele é subsidiário, ou seja, o artista vai ser pago para fazer isso. Mas a primeira meta não é artista ganhar dinheiro, e sim levar cultura para o povo. Muitos artistas, infelizmente, não conseguem entender isso. Tá bom? Mas vamos lá. Compete ao Conselho Municipal de Políticas Culturais, através das suas comissões, promover o acompanhamento da execução do Plano Municipal de Cultura, cabendo elaborar anualmente. Isso aqui é obrigação do Conselho. Planejamento de ações para o cumprimento das metas estabelecidas lá no Plano Municipal de Cultura. Tá bom? Próximo exercício. Relatório de análise sobre o cumprimento das metas e ações definidas no Plano Municipal de Cultura para apresentação à comunidade. Ou seja, essa é a obrigação do Conselho, fiscalizar se o Plano de Cultura está sendo implementado ou não. Se alguém não, se a gente perceber que não está sendo devidamente cumprido, nós precisamos cobrar, e isso enseja, inclusive, no prefeito cometer algum tipo de crime. Aí fica para os advogados, essa improbidade, seja lá o que for. Por quê? Não está cumprindo. Só que para cumprir, nós temos que ter um conselho de cultura que entenda do que a gente está falando, para poder fazer esse tipo de cobrança,
e um pessoal que compareça nas reuniões, né? Porque num primeiro momento, nossa, é tudo bonito, tudo legal, mas depois o pessoal começa a não comparecer mais, aí começa a falar bobagem e abrir os cantos. Inclusive hoje era para a gente estar não passando isso, na verdade, nessa conferência. Era para a gente pegar o plano de cultura, separar em grupos e vamos ver se cada meta, se cada objetivo estava sendo cumprido. Tá bom? Mas infelizmente não foi possível, até porque tem a questão da pandemia. Próximo. A Secretaria Municipal de Cultura, nesse caso mudou, né? Agora é subsecretaria, ela vai coordenar a execução e implementação do Plano Municipal de Cultura, devendo manter sistema de monitoramento dos objetivos, metas, ações e prazos, bem como dar ampla publicidade aos resultados alcançados mediante comunicação institucional permanente. Ou seja, o dinheiro vem da população, da arrecadação de imposto. Para quem que a gente tem que prestar contas? Para o povo. E as pessoas não estão muito habituadas a isso. Próximo. O Plano Municipal de Cultura poderá ser revisto a cada 2 anos. De 2 em 2 anos a gente pode chegar e falar o seguinte: olha, isso aqui não está legal, vamos mudar. E isso tem que ser feito aonde? Gente, na conferência. Teve gente que reclamou da conferência, né, André? Ah, dia de... é que é carnaval, a tarde toda. Uma conferência de cultura completa, ela dura de no mínimo 2 dias, porque são várias coisas para serem analisadas, né, André? E o pessoal ainda reclama de vir aqui e passar uma tarde. Então, gente, consciência de nós artistas, o engajamento é necessário. Vamos parar um pouquinho de tacar pedra e vamos lá, mão na massa. Próximo. Para melhor compreensão das ações do plano, foram definidos 5 eixos. Contendo seus respectivos objetivos, metas, ações e prazos. E existem metas ali, gente, que são definidas da seguinte forma: curto, médio e longo prazo. Para vocês verem como é que o negócio é complexo. Próximo. Ah lá, curto prazo: ações que demandem até 2 anos para serem concluídas. Médio prazo, até 6. Longo prazo, 10 anos. Então não é qualquer lei, pessoal. Toda a vida cultural do município passa pelo plano de cultura. O que o Tupã quer ser, culturalmente dizendo? Está aqui, né? Está no nosso plano de cultura, que, repito, demorou bastante para ficar pronto. Por isso que ficou bem feito. Tá? Eu critico o tempo, demorou demais. Tá, beleza, mas qual que é a vantagem, né, Luiz? Ficou bem feito. Tá? Não foi feito de gabinete. O pessoal saiu, conversou, brigamos muito, discutimos bastante. Por isso que esse plano ficou bom. Certo? Vamos lá, próximo. Para vocês terem ideia dos eixos, tá? Eixo número 1: fomento à produção e formação cultural. O que significa isso? Fomentar a produção e difusão de bens culturais, assim como a formação cultural na cidade. Olha a importância da formação cultural aí no nosso plano de cultura. Próximo. Acesso, descentralização e diversidade da cultura. Garantir o acesso e fruição dos bens e serviços culturais por toda a população de Tupã. Está escrito aqui, por um acaso, que é para servir a artista? Eu acho que não. Servir o povo. E a gente se esquece disso. Tá bom? Próximo. O Ivan gosta que eu falo isso. Eixo número 3, economia cultural, fomentar o desenvolvimento no campo econômico cultural da cidade. É aquela velha história, né? Cultura gera renda, cultura gera dinheiro, dividendos, grana, arrecadação. Fundação Getúlio Vargas, ela tem uma pesquisa que fala o seguinte: a cada evento cultural que o município ele investe, ele recebe 3 vezes aquilo que ele gastou. Se o município gastou R$ 1.000, tá? O retorno vai ser em torno de R$ 3.000. E pouca gente sabe disso. Tá bom? Gestores também, professor, não conseguem entender essa questão. Eu faço de repente aqui um festival de bandas e fanfarras. Vou movimentar hotel, vou movimentar restaurante, vou movimentar empresas que fazem locação de som, vou movimentar o povo. Lá vai estar o pipoqueiro, lá vai estar o cara que vende algodão doce e assim por diante. Esse é o tamanho da economia que muitas vezes a gente não consegue entender.
E se nós, artistas, não entendemos como funciona, o gestor não está nem aí, pessoal. Tá? O cara não vai se preocupar com isso também. Nós precisamos cobrar. Próximo eixo. Patrimônio cultural. Valorizar, preservar, restaurar e difundir o patrimônio cultural, material e imaterial. Parabéns ao professor Waldberg. Parabéns ao professor Nelson. Não estou vendo ele aqui, mas tudo bem. Ah, beleza. Da questão do Museu Ferroviário. É, de extrema importância. Tupã é uma cidade que tem uma história muito grande, né? Acompanhando a questão da ferrovia. Então isso é de extrema importância. Preservar o patrimônio cultural. Vou dar um exemplo para vocês de coisas que começam e param. Nós estávamos na Secretaria de Cultura, lá tem o Thiago é um indígena, Thiago Conexu. Nós começamos um trabalho que não fomos nós que inventamos isso. A própria aldeia Vanuí que criou isso. Vamos desenhar grafismos nos postes da Avenida Tamoios, porque Tupã tem que ter uma característica ligada à aldeia e tal, né? Então, vamos conseguir estreitar laços com eles. Só tem ali, acho que 12 postes pintados na frente da atual Secretaria de Cultura. O trabalho parou. Esse é um exemplo, né, da questão aí do patrimônio material e imaterial. Ou seja, nada liga a gente chegar lá ver aquele poste branco da prefeitura, geralmente com um cartazinho de ou crédito consignado ou cartomante, tá lá, vou ler, tá, não sei o quê, mas não tem o nosso grafismo. E isso, depois que a gente fez o grafismo, depois que o André e o Thiago começaram a trabalhar com isso, esse negócio de colar cartaz, professor, acabou. O pessoal olhava, opa, peraí, então você, né? Isso é um tipo de coisa que não pode acontecer, quer dizer, o projeto parou. Entendeu? É um exemplo, né, da questão do patrimônio material e imaterial e questão de que não teve continuidade na política pública. Gestão pública da cultura. Atualizar e democratizar a gestão pública da cultura da cidade de Tupã. Democratizar, atualizar, saímos um pouquinho do nosso cantinho e vamos atrás de outras coisas. Lembro que teve um curso para os artesãos da Unesp. Isso é atualizar e democratizar. A Unesp foi lá, ensinou desde fazer uma planilha de como fazer, questão de custo e tal, até na questão de internet. Começou com 50, acabou com 2 ou 3. Dona Maria da Luz está aqui, ela foi uma das que terminou o curso. Quer dizer, isso está no plano de cultura também. Ok? Próximo. Cada eixo, como eu já falei lá atrás, é que o tempo está acabando, gente. Volta um pouquinho. Cada eixo é composto de ações e metas, né? Já tinha dito lá atrás, próximo, acho que pulou um aí, tudo bem. Próximo. O plano de cultura poderá ser revisto a cada 2 anos, contados a partir da sua aprovação e suas atualizações, inclusive para inserção de itens não contemplados, dependendo de lei específica, e serão previamente submetidas ao Conselho Municipal de Cultura, sendo procedidas uma consulta pública. De repente, tem alguma coisa que não está sendo cumprida no plano de cultura, de 2 em 2 anos a gente pode fazer essa revisão. Qual é a instância que é a responsável por fazer isso? Conselho de Cultura, junto com quem? Com a população. Façamos, né? A gente precisa fazer a revisão, tira, coloca, vê como é que é, não cumpriu. Projeto de lei para a Câmara Municipal, aprova e vamos lá, continua. 2 em 2 anos. Eu acho que está completando 2 anos agora, tá? Era o momento de a gente sentar e conversar sobre isso. Próximo. Vamos lá, pessoal, todo artista precisa conhecer esse sistema. Se quiser concorrer aos editais, né, e fazer qualquer parceria com o município, tem que conhecer. Conheceu? Beleza, vamos lá, vamos começar a conversar. E o Conselho Municipal de Cultura tem uma importância fundamental nesse sistema, porque ele que é o elo de ligação entre a população e a prefeitura. Um trabalho gigantesco que nós tivemos através do Conselho de Cultura. Lei Aldir Blanc. Já falei isso, o negócio foi trash, corrido, né, Robson? Fomos lá no meio da pandemia, e aquele rolo todo, tal, não sei o quê. Levamos isso para o Conselho aprovou, conseguimos Aldir Blanc. Tá? E pasmem, fomos criticados por isso. E agora fizeram uma denúncia. Diz que o pessoal usou o recurso da Aldir Blanc para fins eleitorais.
Esse é o problema. O cara nem sabe como a coisa funciona, certo? E deu o que deu. Vamos aí responder, né, Tarcísio? Diz que o carro da federal está aí na frente, né? Vamos pegar a carona com eles. E não, o prefeito vai ser caçado, isso aqui e tal. Houveram problemas no Odeblanc, gente? Houveram problemas. Problemas que eu julgo, desculpem, eu vou falar isso aqui, de um pouquinho de falta de pensar, do artista pensar um pouquinho. A lei Odeblanc, ela foi feita para quem ficou sem renda. E eu sei de muita gente que teve renda e concorreu e ganhou o prêmio. Isso é falta do quê, pessoal? De conhecer o sistema, de entender como ele funciona. Não é para ver o meu umbigo, tá? É para ver o povo. Eu sei de muita gente, artista de Tupã, todos aqui sabemos, que passaram um perrengue lascado. Gigi está aqui, não me deixa mentir. Robson está aqui, a família não me deixa mentir. Entendeu? Só um minutinho. Esse é o grande problema. Só que falta o quê, pessoal? O artista também é um ser bem danado, porque ele pensa no umbigo dele e não quer nem saber dos outros. Ah, mas por que que vocês não barraram tal? Gente, eu preciso falar pro cara que a lei é emergencial. O cara teve salário todo mês e concorreu ao Odeblanc. Eu preciso falar isso? Não, gente, eu não preciso falar. Desculpa, não precisa. Mas não. A tal de ganância, o bolso, fala mais alto. Tá? E tá cheio, gente. Você sabe muito bem como é que é a coisa. Tá? Infelizmente. Próximo. Os conselheiros têm por obrigação representar seu segmento. Isso aqui é uma luta hercúlea, principalmente do Ivan, que ele pega no pé dizendo o seguinte: a gente precisa ter no conselho conselheiros que representem o segmento. E isso, gente, está lá no nosso plano de cultura. O que adianta um conselheiro fazer parte do conselho, né, professor? Ele não falar nada no conselho, não comparecer, não levantar as demandas do setor. Não adianta. Ou a gente coloca a gente qualificada lá para brigar pelo nosso segmento, ou não vai dar certo. Certo? Tá? Sem crítica nenhuma a quem fazia parte do conselho, como as coisas foram feitas. O conselheiro tem por obrigação ter pleno conhecimento do sistema de cultura. Inclusive, em reuniões do conselho aí, chegamos a cogitar um. Não é tão absurdo assim, viu, Luiz? Mas você quer fazer parte do Conselho de Cultura? Vamos fazer uma provinha então do Plano Municipal de Cultura, para ver se você sabe como que a coisa vai funcionar, né? Sabe que você vai representar bem o seu segmento? E hoje é a oportunidade, hein? Tem bastante gente aqui, graças a Deus. E hoje a gente vamos tentar fazer um Conselho de Cultura top de linha aí, para não ter esses mesmos problemas que a gente tinha antigamente. Certo? Próximo. Gente, acho que estourei o tempo. Passou? Ah, esses caras são foda. Gente, se alguém tiver alguma pergunta, tá? Desculpa em certo momento a gente ser um pouco contundente, mas é que falar sobre esse tipo de coisa dá um comichão para falar, tanto em mim, como no André, que estava comigo no quando a gente fechou a lei do plano, como estava junto com o Luiz, quando o Luiz era vereador. Dá vontade de falar, né, Luiz? Aliás, você podia falar aqui também, né, mas você deixou para minhas costas. Tá? Nós brigamos, e a gente gosta do que a gente faz, e a gente sabe o que está falando. Aliás, gente, vocês têm no conselho aqui, ainda vivos, vários caras que estão brigando aí há mais de 20 anos para isso. Tá? Então são pessoas que vocês podem recorrer. O Tarcísio me deu 5 minutos aí. Se alguém tiver alguma pergunta para fazer, por favor, vou tentar responder, né, Tarcísio? Eu queria falar. Quem? Boa tarde a todos. Já que você citou o problema do Odeblanc, eu mesmo sou uma pessoa que tive problema com isso aí. Porque eu não tive renda, porque eu sou costureira, inclusive já costurei várias vezes para a prefeitura, com fantasia para as crianças, apresentação de balé, festa junina. Então eu fiquei sem renda. E eu fui desclassificada desse projeto simplesmente porque no comprovante de residência meu não tinha meu nome, sendo que eu tinha sido aprovada no outro projeto com o mesmo comprovante de renda e não fui comunicada, porque se eu tivesse sido comunicada, eu teria
pegou outro comprovante que tinha meu nome e teria colocado no lugar. Então eu acho que aí faltou muita organização, porque você ser desclassificada por conta de um comprovante de residência, tudo bem que regras têm que ser seguidas, mas eu acho que como tinha o meu telefone, não custava nada ter me ligado, ó, seu documento tá irregular, tem como você trazer outro comprovante? Eu teria levado. E eu fui desclassificada, eu tenho meu marido que é doente, eu precisava muito, na época, dessa renda, de receber esse projeto, e eu não consegui. Então, eu acho que isso aí tem que ser uma coisa que tem que ficar na mão de pessoas com um pouco mais de responsabilidade. Porque foi muito desagradável isso, foi muito. Para mim, pelo menos, foi. Porque o meu projeto era bom, era um projeto que eu dou curso de amigurumi, é uma arte até que muitas poucas pessoas conhecem, e o meu projeto ficou perfeito, que foi o Charles que me auxiliou, e eu fui desclassificado somente por conta disso. E aí? Como é o nome da senhora? Márcia. Oi? Márcia. Eu não fui da comissão de seleção, tá? Foram outras pessoas. Mas eu posso garantir para a senhora o seguinte: são pessoas de conduta ilibada e irresponsáveis. Primeiro ponto. São caras extremamente técnicos e que entendem de todo o curso do processo. Se a senhora foi desclassificada porque teve um problema com um documento de endereço, é porque é uma comissão séria. A senhora imagina se tiver que pegar e ligar para todo mundo que faz projeto porque entregou um documento errado. Detalhe, entrega de documento, para quem não sabe, faz parte do processo. Ele é de caráter eliminatório. Se para apresentar documento errado, está desclassificado. Essa é a lei. Mas por que não? Então a lei foi cumprida, gente. Tá? Eu entendo Depois até o pessoal da comissão está aqui, se quiser falar alguma coisa, mas eu acredito piamente no que fizeram, como fizeram. Agora o que acontece, né, André, é que Tupã tem no mínimo, hoje, aqui, 5 pessoas que fazem projetos. 5 pessoas que fazem projetos e que podem auxiliar vocês. Essas pessoas são subprocuradas. Elas não são procuradas. Por quê? Para participar de tudo isso aqui, tem que ter um mínimo de conhecimento. Tem que saber fazer edital. É aquilo que eu falei lá atrás. Não é pegar o dinheirinho, o cash no caixa. Tem que saber fazer também. Ah, eu estou necessitado, estou. Mas nada, só que tudo isso tem que ser feito, como é recurso público, tem que ser feito na lei. Tá bom? Se eu tivesse que... Eu não, né? A comissão tivesse que ligar para todo mundo que apresentou documento errado, você tira a lisura do processo. Não sei se o Luiz, que é advogado, concorda comigo. Tá? Mas infelizmente, ou felizmente, não sei, assim, tá? Eu coloco a minha mão no fogo por essa comissão. Quer falar alguma coisa sobre a comissão? A respeito do... Como que é o nome da senhora? Desculpa. Márcia. Dona Márcia, a respeito da comissão, eu sou presidente da comissão de seleção. Nós somos obrigados a seguir um rito específico em cada edital. Isso está dentro da edital, está previsto em lei, e nós temos que nos ater tecnicamente a isso. Inclusive, vou citar, por exemplo, Tupã é uma cidade pequena, nós conhecemos as pessoas. Eu sei que, por exemplo, o candidato A, ele reside em Tupã. Mas se ele não me apresenta um comprovante de residência em nome dessa pessoa, ou no nome, uma declaração do proprietário falando que aquela pessoa é residente naquela casa, não, eu não tenho meios legais para regulamentar esse edital. No caso, deve ter sido isso que causou a sua desclassificação. Então, mas no outro projeto, então, eu levei o mesmo. Então, eu teria que pegar os dois, eu não vou lembrar do seu projeto agora, mas teríamos que pegar os dois projetos, dar uma olhada no que aconteceu lá. A senhora tentou entrar com recurso junto à prefeitura? Ah,
não, porque para mim estava tudo correto, ninguém então, me... Então, a abertura desses editais, ele é feita em audiência pública. A senhora teve presente, teve alguém que viu, estava na audiência, acompanhou, não? Então, nós temos, infelizmente, que seguir todas essas regras, ou felizmente, né, para que a gente tenha parâmetros, seguir todas essas regras. É um processo de cunho até, vamos supor assim, legal. Nós temos que fazer isso porque nós prestamos contas. É um dinheiro público. Então nós temos que seguir todas essas regras. Infelizmente, de forma técnica, de forma fria. Tá? Nós não temos como... Temos que deixar o lado humano de lado e nos atrever a essas regras. Tá? Se a senhora quiser, depois a gente pode abrir os editais lá, ver o que aconteceu, até para que isso não aconteça em futuros editais. Okay? Não, mas não vai acontecer, porque agora, todo mundo que eu participar, eu vou ficar sim, em cima. Sim, sim. Inclusive, eu sou também funcionário da Secretaria de Cultura, nós, todos os demais funcionários, o André, o Diego, nós estamos lá para assessorá-los nesse sentido. Não só a Secretaria, mas também o Conselho. Não. Ok? Tá bom. Obrigado. O Ivan pediu para avisar que estão encerradas as inscrições para quem é candidato de cada setor e também encerrado a questão de quem pode votar. A partir de agora, então, chegou atrasado no voto. Mais alguém quer falar alguma coisa, gente? Fala, Cola. É o seguinte, você estava falando dos posses, da impressão que chegou a época. Eu entendi assim, que chegou a época que tem que mexer em alguma coisa. Vai dar certo, porque eu penso que a cultura indígena da Tupã é muito significativa, assim. Como vai ficar isso? O próximo conselho, que vai ser eleito hoje, né, ele tem essa função. Acho que a primeira reunião vai ser já em março, na segunda quarta-feira de março. É, nesse dia vai ser eleita a diretoria do conselho. É o primeiro ato, e depois já começa a conversar sobre essas coisas. E uma das coisas que, pelo menos, eu vou sugerir enquanto cidadão, né, é justamente a revisão do Plano Municipal de Cultura. É a primeira coisa que eu vou sugerir. Tá bom? Mais alguma coisa? André quer falar? Mais alguém? Obrigada. Bom, gente, vamos lá. Eu vou passar, então, a palavra para o Tarcísio, tá? Eu agradeço a paciência de vocês. Não é um assunto muito, digamos, agradável, mas são os assuntos necessários. E a gente sabe o que a gente passa nas reuniões de conselho para tentar fazer com que a coisa seja mais transparente possível. Tá bom? É a professora Cris que está ali? Obrigado, professora Cris, vereadora. Obrigado pela presença. Gente, obrigado, então. Tá, qualquer coisa estamos à disposição. E vamos lá, tenham consciência, escolham bem seus representantes e vamos cobrar seus representantes. Tá bom? Pessoal da dança vai eleger vai cobrar o cara. Hoje vocês sabem. E não é só obrigação do conselheiro que está sendo eleito. A obrigação é de cada um de vocês. O elo de ligação entre conselho, tá? E o elo de ligação entre o artista e o conselho é justamente o conselheiro. Tá bom, gente? Obrigado, desculpa alguma coisa aí e vamos lá. Obrigado, Renato. E chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 19 anos em atividade ininterrupta na TV Tupaense e também nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.